depois do almoço, e não é, é uma soneca, não é? Que apetece? Já não se dorme. Ou dorme-se hoje em dia depois do almoço, não? É raro dormir. É raro, não é? É descansar, os quentes por cima lá. Tu não é, está aqui, 90 anos, para aí? 90. Quando é que faz 90 anos? No dia 26. A 16 de março de 1927. Para o ano, não é? Deve ser o homem mais velho agora das 12 Ribeiras. Neste momento. Eu acho que sim. Noé da Rocha Valadão. Uhum. 90 anos. Bebe-se cafezinho depois do almoço, se agafa tudo, não é? É, vamos cafear. Vamos cafear de zinho. Ainda vem um tinto ou já não vem um tinto? Ainda vem. Ainda vem um tinto de zinho. A refeição. A refeição ainda vai. 12 Ribeiras, 2016, qual é a diferença, por exemplo, de há 50 anos para hoje, das 12 Ribeiras, a nível de infraestruturas, a nível de população, a nível de colaboração das pessoas? Há muita diferença hoje em dia, senhor? Há bastante? Havia mais ajudas há uns anos atrás, as pessoas juntavam-se mais? Hoje já não há tanto. Ajudavam-se uns aos outros. Uhum. Trabalhava-se muito nessas terras. Uhum. Ou já não se trabalha quase nada? Esses lavadores, meio milho para o gado. Uhum. Para comer, para pão, nada. E mais nada, não é? O que é que tu não fazia na sua vida há uns anos atrás? Oh, trabalhava muito. Na terra também? Era na terra? Na terra. Era lavrador, não era? Sim, as botinhas, sim. As botinhas, e andava a pé, ia lá para cima para o pé da Calpita, a pé de manhã cedo, uhum. Vinha para lá, estava uma pinga de leite no centro que há, vinha para casa, comia uma coisinha, ia lá para baixo, para cima da rocha, tornava à tarde para cima, tornava outra vez lá assim. Ao puxo sempre arranjei um burrinho, já a levou-me lá. Exatamente. Mas trabalhou-se muito. E o que se ganhava compensava ou trabalhava-se mais com o que se ganhava, não? Era. Ganhava-se pouco. Era trabalhar muito. Hoje em dia, como é Tinway, ganha-se muito e faz-se bem pouco? Pois, é cá não ganho muito. Eu já hoje... O trabalhador ganha mais e trabalha menos. Uhum. Estamos nas festas dos 12 aqui. Há muita diferença das festas dos 12 há uns anos para agora? Pois então não. Qual é a diferença, tio? Olha, em tempo ia com a lenha, era de carro de vaca. uma rapaziada numa brincadeira e tudo, levava-se bebida. Moia-se aqui abaixo, a mocidade a cantar, com todos. Era uma festa dentro de outra festa. Exatamente. E era uma alegria só o fato de ir buscar um... Pois trazia-se lenha bastante, pois tirava-se coisa para o ar e o resto da lenha era para cozer. Engraçado. Havia os mordomos dos arcos, caralho, que tinham o seu mordomo. Tinha o seu mordomo. Já não é como hoje em dia. Não. Querem fazer tudo, não é? Hoje em dia toda a gente quer fazer tudo. Não há divisão de tarefas como havia antigamente. O senhor acha que hoje em dia podia-se fazer isso também? Podia-se... Oh, pois então não. Carro, vaca, já não há. Sim, mas dentro das casinhas nomeava-se um grupo para cada arco na hora. Exato. E as pessoas vinham por aí abaixo. E podiam fazer a festa da mesma maneira. Exatamente. Nas 10 fazia-se sempre um arco de duas pernas. Ah, sei como é. Eu sei como é. Era um arco grande. Ia ser muita rapaziada, com a alanha, depois ajudava a vestir e tudo. E o mordomo então tinha mais despesa, mais gente, dava moeda, dava bebida. Ah, quantos mordomos eram por cada ar, mais ou menos? Era um mordomo de cada ar. Era um mordomo de cada ar. Juntava era várias pessoas à sua volta. Exatamente. Oh, já percebi. Sim, senhor. Ou já não é assim? Ora, tinha um às 10, um aqui mais abaixo. Um, dois. Um ali ao chaparei. Três. Outro... na praça,
potes. Virava-se como um velho abaixo. Um, sim. Lá havia-me como um velho outro. Seis. E lá. Eita. Nas duas, as duas, lá. Eita, oito atos. Poxa, disparate. Hoje estamos reduzidos a três atos. É. Pouco pegou. E vou agora ser um pouco mauzinho. É para dizer que não se faz nada só? É. É bom. É isso que temos, não é? É. Se eu para adulto tenho a minha casa, ou não. Tá? Então. É. Foi a minha conversada que não confia aí. Exatamente, exato. Então se eu está para si melhor, mas é verdade. Então olha, acompanha a minha, que estava bem do senhor. Quem é que disse? Quem é que disse isso? Eu é que disse. Ah. Acompanha a minha, que estava bem do senhor. Quem era o senhor? Eu ainda percebi quem era a pessoa. É o seu padre. Ah, é o seu padre Ângelo, o padre Ângelo. Ah. Ele é valadão também. É valadão, é das flores. É. Por acaso foi uma mais-valia na nossa família. Pois é, esse homem também tem, apesar dos meus amigos, ainda tem em mim, mas tem uns amigos mais de parte, também tem apesar disso. É verdade. Mas a gente somos mandados, é bom agora para São Carlos. São Carlos, é verdade, é verdade. Fiquemos com o seu padre da Serreta agora, com o seu padre Carlos também, fiquemos bem servidos. Fala é mais devagarinho. Não faz mal, a gente ouve mais, agora com mais calma. É. É verdade. Mas gostava mas de. Mas é uma boa pessoa também. É, sim senhor. Gostava do seu padre Ângelo aqui, da. Valadão. Também era Valadão, mas na hora da. Por incrível que pareça, na hora das 12, mas também tinha um nome tradicional aqui das 12, que é Valadão. É. 90 anos, é complicado chegar aos 90 anos, senhor, não é? É complicado. É complicado, é? É complicado. Muita coisa já se passou, não foi? Muito. Já E sei que houve uma altura aí que parece que o senhor andava meio adoentado e disseram que aqui estava por poucos meses de vida e o senhor fechou-se em casa, mas chegou à conclusão. Ou em casa ou na rua, que ia dar no mesmo, não é assim? Exato. E afinal de contas ainda aqui estamos, não é, senhor? É. E se calhar para durar mais uns 10 ou 20 anos, por isso. É, isso. Não vai ser. Mas vai ser, a gente nunca sabe. Não a gente nunca sabe, o futuro a Deus pertence. A minha mulher morreu com 63. Nova. Já há 20 anos morreu. É uma falta negra que se também boa. Já percebi. Já estava os filhos casados, o senhor ficou sozinho para ali. Eu queria que fosse para cima de casa, mas eu gosto de estar ali. O senhor gosta de estar aqui na freguesia? E tu há vontade, conforme pede. Exatamente. Ninguém tira os juros? Já para ir para casa, eu fui. Eu fui mais vontade, mas uma pessoa já não está vontade. Com um gelo, Na sua casa que estamos à vontade, na nossa casa que estamos à vontade, nas nossas coisas, velhinhas ou não, são nossas. Eu ainda faço um comerinho para comer, as raparigas vêm cá, trazem-nos também coisas feitas, agora passamos a. É verdade. E daqui para a frente é um dia de cada vez, não é? Sim, senhor. Mas na minha ideia sozinho, dá qualquer coisa. Pois é, sabe. Sim, também está aqui ao pé do. Ah, mas ela está na sua casa, então está na sua. Na frente. Também é verdade. Um homem morre ali à mim. É verdade. Mas. E tem de vez. Então, o outro que diz também para morrer, qualquer cantinho segue, não é? Tipo, não é sem frio, mas é verdade. A gente tanto morre numa casa separada que morre na casa dos filhos ou das noras, acho eu, não sei. Venho aqui de vez em quando, essa paragem da urbana não foi assim muito mal, afinal tem um jeitinho aqui. E venho sempre até aqui. É verdade. Para baixo. O meu andar de casa aqui. Exatamente. Apego. Mesmo aqui na terceira, não é? É que há tempos ia para baixo, o bordão. Faltou? Faltou, ia para cair, há algum tempo comeu, arranquei-o com o meu. É, o senhor ainda teve que foi para trás. Olha, menos mal. Menos mal. Mas é, não o frio. É verdade. Se é para a frente é que são leves. É mal. Sim, senhor.
conversava-se muito antigamente, as pessoas juntavam-se mais, hoje em dia já não se juntam tanto. Não. Cada um quer saber de si e Deus de todos, não é? É isso. Que é mesmo assim. Mas as festas das 12 há uns anos atrás era completamente diferente. Era diferente. Hoje já não aparece ninguém aí. Tipo. Isto era tudo cheio de faias. Faias. Focava as faias. Era má cama. Isso aqui era terra batida. Fazia-se furos, metia-se as faias, mas era tudo enfeiteado por fora. Bandeiras, faias. Era trabalhoso. Muita gente nas processões e na festa. Exato. Mas tu fazia com gosto. Hoje em dia como é que... Pois estava tapetes com flor, com milho. Hoje já não faz nada disso. Nada disso. É só um bocadito, uma coisinha mais ou menos restrita, não é? Umas bandeirinhas aí, banda a banda e os orques. A freguesia empenhava-se toda há uns anos atrás na festa, toda. Era tudo. Era tudo. De uma ponta à outra? Era, de uma ponta à outra. Hoje andamos que mais pelo meio, talvez. E a pressão ia até lá acima. A pressão dos avós ia até à bagacinha. Bagacinha, sem guié. Também ali a bagacinha. Ali à colada, ali à balada. Vinha para baixo. E chegou em tempo até às 14. Eipa, vem até lá acima. Até à saída. Vem até lá acima. Tu não é, fez parte de alguma comissão aqui das festas ou nunca fez? Nunca. E do Bolto também não? De Bolto de algum ano. Ah. Fui algum ano de Bolto. Era sempre foi os 3 anos, os mordomos eram sempre 3 anos? Era. Portanto, isso já vem de há muitos anos atrás. Já vem. As esmolas sempre no sábado que se entregavam, não é? Era. E depois no domingo tínhamos a coroação. Exato. As 12 Ribeiras hoje em dia estão para aí com 490 habitantes. Sempre teve este número ou havia mais gente nas 12 Ribeiras? Tinha muita gente no Porto aí. Hoje é que já não é tanto? Hoje é pouca gente. E essa mocidade não quer saber da igreja. Vai pouca gente à igreja. É verdade. Pouquíssima. Não se quer confessar. Não. Mas está para muita chatice, é isso, não é? Está tá bom. Tá. E é isso. O que é que o senhor faz para se entreter nas horas vagas? É só estar aqui sentadinho um bocadinho? Mas joga, joga um dominózinho às vezes? Não. Não. Com as cartas, não. Não gosta disso. Eu gosto de boa e até à sociedade, quando podia andar. Ah. Insistia-me lá a jogar. Agora não. E um tempo também chegava aqui, mas depois parou. Foi para onde? É. Ou já não se joga? Não se joga. Joga-se, mas o Tinoé já não vai nestes jogos, não é? Mas, ainda na sociedade joga. Passa aí um homem também com um corrinho, Santa Bárbara, com 93 anos. Isto não é o tio Francisco? É o Francisco. Tio Francisco, ainda é parente da minha mulher. É o tio Francisco. Ainda bebe a sua garrafinha de vinho. Exato. Ele diz que não quer descafanhados, quer o café. Ele disse é como outro que diz ao preto ou branco. É verdade, é um homem é rixo. Aquilo é um homem rixo também. É para o senhor, é outra massa. É outra massa. É um homem saudável. Não é verdade. O que é que tu não é como hoje em dia? Tudo, come tudo ao é bom tudo. Ah, não tem dieta especial? Não. Leitinho com pão de milho. Eipa, ok. E chega a comer massa suada. Com leite gelado. À noite. Epa, maravilha. Com manteiga ou só massa cevada? É só massa cevada e leitinho. Ei, que maravilha. Epa, eu gosto daquilo que é o... aquele doce com leitinho. Aquele contrastezinho, não é? Epa, maravilha. E depois dá um instante bom daqui, graças a Deus. A coisa tem funcionado bom. Tem funcionado bem. Vai funcionar, é que... outro, se não foi até agora, também não vai assim facilmente. É. Este bordão já tem uns anos. É. Este bordão já tem uns aninhos. Este foi oferecido. Uma Lúcia Pica. A Lúcia Pica? Sei, já faleceu. Conheceu. Já faleceu, conheci. Faleceu para aí há 2 ou 3 anos. Era o homem a banhar vezes a minha casa. Ah, que engraçado. E eu ofereci-me isto. Está aqui a conversar, a ver se a gente fica alguma coisa, vai ficar.
Amigos, ainda há amigos aqui nas Doce? Não. Ainda aparece um ou outro, não é? Parece. Para dizer umas asneiras para a gente se rir um bocadinho. Este Valdemar, é? O Valdemar com o seu Oscar, o seu calzinho, não é? É muito meu amigo. Passa aqui e tal. O que é que se conversa hoje em dia? O que é que duas pessoas? A gente conversa aí na lavoura, em tempo, que havia pão de milho, trigo. Havia de tudo na terra, hoje é nada. Nada. Há tanto e não há nada, não é? É meio empolgado e maria. É verdade. Acha que se criou facilidades em demasia às pessoas? Foi. As pessoas começaram por ter aquele dinheiro adquirido e acabaram por, exatamente, por malandrar mais um bocadinho. Exatamente. É, não é? É. O poder político acaba por oferecer coisas em demasia para conseguir os votos e acaba por incentivar a preguiça às pessoas, é isso? Exato, exato. Não é uma sociedade muito saudável, pois não? Está bom. Qual é o contraste e o que há entre o contraste que vai lá e aquela convivência entre as pessoas da sua idade e os jovens? Já não há grande convivência. Não. Aquele respeito que havia antigamente, já não há muito este respeito, pois não? Já não. Cada um quer saber de si. É. Tá bom. Pronto. A gente vai acabar aqui a nossa conversa. Por muitos, olha, se dissemos algumas coisas acertadas ou não, ninguém sabe. As pessoas é quando fazer a sua análise. Olha, porque o senhor também é uma máquina. Não, mas tem parceiro, já se foi embora. Quem? Tem parceiro. Qual? O Francisco Cota. Já foi para vós. Eu vou lá fora. Tem meias. É que ele ainda pode andar. Ainda pode. Ainda pode. Está a fermear aí. Então, ele está a dizer que se as pernas pudessem, que também ia à sociedade, mas já não pode. Agora já não quer ir. Há uma região correndo de cantoneiro e o senhor leva-o atrás de si. Era o homem a fazer. Olha, está a sorrir. Está bom. Exato, vem no carro. Não é? Os carros aguentam tudo. Oh, meus amigos, um grande abraço. 12 Ribeiras, Noé da Rocha Valadão, 90 anos. 90 anos. Natural, mas metido aos 12, não é? Outeiro Alto. Outeiro Alto, um abraço para si. Muito obrigado. Obrigado, saúde. São mais 5. Igualmente. São mais 10 ou 25, é garantido. Vamos a ver. Até à próxima. Há seu que não sei o que dizer. É verdade.